seus olhos jamais se esquece a grandeza de uma mulher. Sua voz, seu sorriso transmite muita paz, muito amor, muita fé. Sua voz, seu sorriso transmite muita paz, muito amor, muita fé. Querida mãezinha, mãe do puro amor, ensina teu povo a crer mais no Senhor. Querida mãezinha, mãe do puro amor, ensina teu povo a crer. Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: eu vim para lançar fogo sobre a terra, e como gostaria que já estivesse aceso. Devo receber um batismo, e como estou ansioso até que isso se cumpra. Vós pensais que eu vim trazer a paz sobre a terra? Pelo contrário, eu vos digo, vim trazer divisão, pois daqui em diante, numa família de 5 pessoas, 3 ficarão divididos contra 2, e 2 contra 3. Ficarão divididos, o pai contra o filho e o filho contra o pai, a mãe contra a filha e a filha contra a sua mãe, a sogra contra a nora e a nora contra a sogra. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, Deus, que instruísse os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Divino Jesus, nós vos oferecemos esse texto que vamos rezar, meditando os mistérios da nossa redenção. Concedei-nos, por intercessão da Virgem Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, as virtudes que nos são necessárias para bem rezá-lo, e a graça de ganharmos a indulgência dessa santa devoção. Oferecemos particularmente, em desagravo dos pecados cometidos contra o Santíssimo Coração de Jesus, Imaculado Coração de Maria, pela paz do mundo, pela Santa Igreja, pela santificação das famílias, por todas as santas almas do purgatório, pelos agonizantes e moribundos, por todos os enfermos, pela saúde de Maria de Lourdes, também por Ederson Benatar Nascimento, Maria do Rosário Benatar, pela cirurgia de Ana Georgina, de Monte Belo, Minas Gerais, pela viagem da senhora Carmen Fardo e pela alma de Eugênio Kozak, Basílio Kozak e Joana Uca, e também em sufrágio das almas benditas, almas do purgatório, pelas almas de Geraldo Pinto de Oliveira, Benedito Costa de Oliveira, Mário Rodrigues Gonçalves, pela conversão de Gustavo Rodrigues Dantes, em ação de graças pelo aniversário de Lorenzo Antoni e pelos seus padrinhos Lucas e Ana Maria, e também em ação de graças pelo aniversário de Socorro de Manaus. E também hoje pedimos ao anjo São Rafael que ele nos guie e nos proteja nessa caminhada. E também pedimos ao nosso Papa, o profeta Pedro II, que interceda por todos nós lá no céu, junto com o Padre Rômulo e o Padre Tobias. Creio um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis,
Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado e não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós, homens, e para nossa salvação, desceu dos céus e encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado, ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai, e de novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, que com o Pai e o Filho é adorado e glorificado, Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja, uma santa, católica, apostólica, professo um só batismo para a remissão dos pecados, e espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão pelos que não creio, não adoro, não espero e não vos amo. No mistério gozosos, contemplamos o primeiro mistério, a anunciação do arcanjo São Gabriel à Nossa Senhora. Fruto do primeiro mistério gozoso é a humildade. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não os deixeis cair em tentação, mas livrai-os do mal. Amém. Jesus, Maria e José, vós amo. Salvai almas. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre, e por todos os séculos dos séculos. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão pelos que não creem, não adoro, não espero e não vos amo. No segundo mistério, contemplamos a visitação de Nossa Senhora, sua prima Santa Isabel. Fruto do segundo mistério gozoso é a caridade para com o próximo. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai-nos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão pelos que não creem, não adoro, não espero e não vos amo. No terceiro mistério, contemplamos o nascimento do menino Jesus em Belém. Fruto do terceiro mistério gozoso é a pobreza de espírito. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Jesus, Maria e José, vos amo. Salvai almas. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre, e por todos os séculos, amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão pelos que não creio, não adoro, não espero e não vos amo. No quarto mistério, contemplamos a apresentação de Jesus no templo. Fruto do quarto mistério gozoso é a pureza. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não os deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salve-nos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão pelos que não creem, não adoro, não espero e não vos amo. No quinto mistério, contemplamos a perda e encontro de Jesus no templo entre os doutores da lei. Fruto do quinto mistério gozoso é o cumprimento da vontade de Deus. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Jesus, Maria e José, vos amo. Salvai almas. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre, e por todos os séculos dos séculos. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno.
levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão pelos que não creem, não adoro, não espero e não vos amo. São Miguel Arcanjo, rogai por nós. São Gabriel Arcanjo, rogai por nós. São Rafael Arcanjo, rogai por nós. São José, rogai por nós. Todos os anjos e santos, intercedei a Deus por nós. Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças eficazes da vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém. Meu Deus e meu Pai, tenha piedade de nós. Nesta hora, lembrai-vos de nós. Não nos deixe desamparados. Misericórdia, Senhor. Eu te amo de todo o meu coração. Amém. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia. Vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós, bradamos, degredados, filhos de Eva. A vós, suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós ouvei, e depois desse desterro mostrai-nos Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. São Miguel Arcanjo, protegei-nos no combate, defendei-nos com vosso escudo contra os embustes e ciladas do demônio. Seja ele dominado por Deus. Instantemente vos pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai no inferno a Satanás e aos outros espíritos malignos que andam pelo mundo procurando perder as almas. Amém. Ladainha do Papa Profeta Pedro II. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Pai do céu, que sois Deus, tende piedade de nós. Filho Redentor do mundo, que sois Deus, tende piedade de nós. Espírito Santo, que sois Deus, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Santa Maria, rogai por nós. São Bento, rogai por nós. Instrumento de Deus, rogai por nós. Coração de ouro, rogai por nós. Último profeta, rogai por nós. Querido filho, rogai por nós. Ponta do braço de Abraão, rogai por nós. Filho amado, rogai por nós. Porta-voz de Deus, rogai por nós. Santo Filho, rogai por nós. Filho ilustre, rogai por nós. Caneta de Deus, rogai por nós. Predileto Filho, rogai por nós. Filho do coração de Deus, rogai por nós. Luz dos olhos de Deus, rogai por nós. Início da vinda de Jesus, rogai por nós. Instrumento de muita grandeza, rogai por nós. Filho obediente, rogai por nós. Santo paciente, rogai por nós. Santo piedoso, rogai por nós. Mensageiro de Deus, rogai por nós. Anjo de luz, rogai por nós. Pai amoroso, rogai por nós. Razão da existência de Deus, rogai por nós. Luz de Deus, rogai por nós. Escritor dos assuntos sagrados, rogai por nós. Defensor das vestes, rogai por nós. Pedra preciosa, rogai por nós. Servidor autêntico, rogai por nós. Razão da volta de Jesus, rogai por nós. Caminho para Deus passar, rogai por nós. Razão do amor de Jesus, rogai por nós. Joia de Deus, rogai por nós. Pedra que Maria escolheu, rogai por nós. Últimas palavras de Deus, rogai por nós. Filho corajoso, rogai por nós. Profeta dos últimos tempos, rogai por nós. Fiel amigo, rogai por nós. Estrela que indicará ao mundo o retorno de Jesus, rogai por nós. Escada de Deus, rogai por nós. Maior historiador, rogai por nós. Filho da luz, rogai por nós. Homem simples, rogai por nós. Homem justo, rogai por nós. Instrumento afinadíssimo, rogai por nós. Líder do pequeno rebanho, rogai por nós. Santo Papa Pedro II, rogai por nós. Chave que abrirá o novo reino, rogai por nós. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor.
Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Oremos, ó Deus, que por misericórdia vós dignaste escolher o homem simples para ser seu porta-voz, fiel amigo e último profeta. Ouvi as nossas preces e fazei-nos fiéis à sua santa vontade, obedientes às suas palavras. Ajuda-nos a caminhar e ser filhos da luz para sempre. Amém. Comunhão espiritual. Meu Jesus, eu creio que estás presente no Santíssimo Sacramento. Amo-vos sobre todas as coisas e minha alma suspira por vós. Mas como não posso receber-vos agora no Santíssimo Sacramento, vinde ao menos espiritualmente ao meu coração. Abraço-me convosco, como se já estivesses comigo. Une-me convosco inteiramente. Ah, não permitais que torne separar-me de vós. Ó Jesus, sumo bem e doce amor meu, vulnerai e inflamai o meu coração, a fim de que esteja abrasado em vosso amor para sempre. Amém. Das criaturas ao Senhor, obras do Senhor. Bendizei ao Senhor, louvai e exaltai pelos séculos sem fim. Céus do Senhor, bendizei ao Senhor. Anjos do Senhor, bendizei ao Senhor. Louvai e exaltai pelos séculos sem fim. Águas do alto céu, bendizei ao Senhor. Potências do Senhor, bendizei ao Senhor. Lua e sol, bendizei ao Senhor. Astros e estrelas, bendizei ao Senhor. Louvai e exaltai pelos séculos sem fim. Chuvas e orvalhos, bendizei ao Senhor. Brisas e ventos, bendizei ao Senhor. Fogo e calor, bendizei ao Senhor. Frio e ardor, bendizei ao Senhor. Louvai e exaltai pelos séculos sem fim. Orvalhos e garoas, bendizei ao Senhor. Geada e frio, bendizei ao Senhor. Gelos e neves, bendizei ao Senhor. Noites e dias, bendizei ao Senhor. Louvai e exaltai pelos séculos sem fim. Luzes e trevas, bendizei ao Senhor. Raios e nuvens, bendizei ao Senhor. Ilhas e terras, bendizei ao Senhor. Louvai e exaltai pelos séculos sem fim. Montes e colinas, bendizei ao Senhor. Plantas da terra, bendizei ao Senhor. Mares e rios, bendizei ao Senhor. Fontes e nascentes, bendizei ao Senhor. Louvai e exaltai pelos séculos sem fim. Baleias e peixes, bendizei ao Senhor. Pássaros do céu, bendizei ao Senhor. Feras e rebanhos, bendizei ao Senhor. Filhos dos homens, bendizei ao Senhor. Louvai e exaltai pelos séculos sem fim. Filhos de Israel, bendizei ao Senhor. Louvai e exaltai pelos séculos sem fim. Sacerdotes do Senhor, bendizei ao Senhor. Servos do Senhor, bendizei ao Senhor. Louvai e exaltai pelos séculos sem fim.
Almas dos justos, bendizei o Senhor. Santos e humildes, bendizei o Senhor. Jovens, Misael, Ananias e Azarias, louvai e exaltai pelos séculos sem fim. Ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, louvemos e exaltemos pelos séculos sem fim. Bendito sois, Senhor, no firmamento do céu. Sois digno de louvor e de glória eternamente. Amém. A mensagem de ontem falava que começou a contagem regressiva. E hoje a mensagem traz: Ele virá para dar vida eterna. 23 de dezembro de 2016. Olhe que tudo está bem explicado, como diz aqui. Quem olha pela janela para ver quem está batendo, querendo entrar, só abre a porta se for pessoa que vem visitar, e não para roubar o vosso tempo. Assim será o momento da segunda vinda de Jesus, Filho de Deus. Irmão, eu, como fui o primeiro Papa, também tu estás sendo o último. Este pequeno distúrbio que estás tendo, nada mais são do que prova de que és um escolhido, filho escolhido por Deus. Para mostrar que, mesmo com um pouco de sofrimento, não deixa de fazer o que vens fazendo. Isto tudo mostra que um pequeno homem, diante de Jesus sacramentado, continua o seu trabalho até o momento que vem se aproximando da chegada do mais ilustre, o Filho de Deus. Quem se levanta de sua cama e tão logo começa a orar, esta é a pessoa escolhida por Deus e não deixa nada a desejar. Faz tudo conforme escrito está. Eu, Pedro I, tudo que eu sabia, aos poucos fui aprendendo conforme eu lia o que os profetas já tinham escrito. Não foram um ou dois pergaminhos. Eu lia. Foram vários que chegaria ao ponto de fazer como tinha que ser feito. Meu irmão, Pedro II, já ajoelhaste e fizeste nesse teu 40? Ah, já olhaste o que fizeste nesses teus 40 anos? Pois bem, nenhum de nós teve esta graça de escrever um livro tão lindo. Olhando a forma como foi editado, só não enxerga os que já caíram fora para seguir um rumo ao contrário, fazendo tudo como o diabo quer. Esta é a razão da vinda de Jesus, nosso Rei. É Ele que virá para dar vida eterna a cada um que for encontrado perseverante aos seus mandamentos da lei de Deus. Quem procurou distorcer que foi escrito já não é mais o Filho da Luz, e sim da perdição. São esses que dizem servidores de Cristo, mas não são. Olhe que até nós nos ajoelhamos na frente dele. Quando Jesus chegava, a primeira coisa que orar era dobrar os joelhos para depois receber a sua bênção. E assim aqui no céu, e será na nova terra que virá. São Pedro, filho de Maria, e Papa Pedro II. Aqui São Pedro diz assim uma coisa linda, né? Quem olha pela janela para ver quem está batendo, querendo orar, entrar, só abre a pessoa se for pessoa que vem visitar, e não para roubar o vosso tempo. Se você vai atender a batida na porta, a palma, você olha primeiro
Se você vê que não é pessoa certa, quem é que vai abrir? Assim será o momento da vinda de Jesus. Ele baterá na sua porta, na minha, porque chegou a hora. E essa hora, ninguém sabe. Mas tudo que ele vem falando, não falta muito. Quem se levanta de sua cama, e tão logo começa a orar, esta é a pessoa escolhida por Deus. E não deixa nada a desejar. Faz tudo conforme escrito está. A pessoa que reza, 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 mas não esquece os pitafos que tem, como é que vai querer? Não está fazendo como a Bíblia está escrito. Tem que esquecer. Se eu tenho problema, se eu tinha problema de alguma coisa, eu esqueci. Por quê? Fui avisado que gula é pecado. Agora, quanto mais ser fofoqueiro, fofoqueira. Não adianta estar tomando o sacramento. Tem que estar em dia com Deus. Porque é a pior coisa. É a gente olhar o erro do outro e não olhar o seu. Isso que é um pecado. Ah, mas fulano, é assim. Por que que não olha o seu primeiro? Só Deus é que pode dizer isso. Ninguém pode. Desde o momento que eu assumi o cargo que Deus passou para mim, estou sendo criticado até pelos parentes, até hoje. Que adianta ir para a igreja tomar o sacramento? Adianta. Se eu estou fazendo tão certo, tudo como Deus pede, agora vem me julgar. Por quê? Por que que não julga a sua vida, os seus? Não, deixa a tudo à vontade. Quando chegar na hora que ele virá e bater na porta, ali posso levar um, posso levar a família e posso não levar nenhum. É o que ele está avisando aqui. Como fui o primeiro Papa, também tu estás sendo o último, para a pessoa entender que eu sou real. Se eu não fosse real, como ia escrever uns assuntos desse? Não tem cabimento. Mas a triste da inveja e o ciúme é que faz isso. Não quer ver o outro feliz. Ele acha que é só ele. É só ele que pode ser feliz. Os outros não podem. Pode ter nada, não. Quando nós estávamos nas tacas zero aqui em Taquara, só Deus é que sabe o que nós passamos. E todos eles eram felizes. Opa! Isso é dos nossos. Mas Deus prometeu que a minha vida ia melhorar. Aí bateu triste do ciúme. Bateu triste do ciúme. Não, peraí. Pensa que é só para ele? Mas eu estou fazendo o serviço que ele mandou. Eu não julgo. Eu não tiro nada de ninguém. Faço toda a caridade que posso. E ainda tem dúvida. E ainda fala. Eu é que sei. Se eu for dizer, por que tem que falar mal de mim? Por que tem que falar mal de outro? Olha o seu erro primeiro, para depois ver que está falando sério. Mas o mal da humanidade é isso aí. É não saber perdoar, é não saber corrigir, é não saber amar. E entrar numa igreja, se ajoelhar e tomar o Santíssimo, faz mais pecado ainda. Faz mais pecado ainda. É melhor então, dizer assim, melhor nem ter me conhecido. Porque depois que a gente conhece o que é Deus, nosso Pai, o Criador, não tem coisa mais linda do mundo, melhor do mundo, não existe. Não existe nada na Terra que possa ser um momento tão lindo. Quando a gente entra em oração e pede perdão. Perdão, Senhor, como o Senhor falou. Eles não sabem o que estão fazendo. Mas a pessoa continua no erro. Por quê? Poxa, está vendo tantos anos a gente trabalhando sério para Deus. É o ciúme. A maior parte é ciúme. Que não pode fazer o que eu faço. É o ciúme isso aí. É coisa triste. Então, aqui está dizendo. Quem olha pela janela,
para ver quem está batendo, querendo entrar. Só abre a porta se for pessoa que vem visitar, e não para roubar o seu tempo. Eu não, também não admito. Lá para casa, eu não admito isso aí. Ou trabalha sério para Deus, ou deixa de trabalhar. Não adianta fingir. A pessoa tem que ser sincera. Minha irmã Pedro II, já olhaste o que fizeste nesses teus 44 anos? Já olhaste? Pois bem, nenhum de nós teve esta graça de escrever um livro tão lindo. Aí para você ver. O elogio vem de cima, não de baixo. Não adianta você me elogiar se eu posso também estar errado. Agora, quando vem lá de cima o elogio, sim, aí isso eu aceito. Isso eu aceito porque vem do céu, né? Quantas pessoas, que diz Jesus, ah, meu filho, muito bate com a mão direita nas tuas costas, a esquerda joga pedra em ti. É isso aí que está acontecendo no mundo, e Deus não vai permitir para ir tão longe, tão logo, que já diz aqui, é Ele que vem bater na nossa porta e convidar para passar para outra vida. Em nome da Santíssima Trindade, vocês aqui, lá fora, com a permissão de Deus, eu vos abençoe a todos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos em paz. Vamos com Jesus, Maria e José. Bom dia.